que o Kaká desce rapidinho sem bola aqui, olha aqui. E o Cafu passou por ele. Bom cruzamento, olha o toque! Gol de Matosas para o São Paulo! Parecia que estávamos adivinhando. O São Paulo é muito rápido, insinuante, cruzamento na cabeça de Matosas. Chega o Inter, se tocar pro Paulinho, olha o gol de empate, pintou, bateu, gol do Inter, Paulinho! Que coisa, hein, Riva? Faltou a voz de comando. Você tenta ter um jogador no campo perceber, olha lá a brincadeira. Olha só o segundo, olha lá. Gol do Inter! Vira o jogo no Morumbi, um minuto, Zete levanta a mão e diz, fui eu. Palinha bem lançada, olha a bola tocada para Cafu, invadiu, ganhou, pênalti. Penalidade máxima indiscutível. O Dinho tá calmo, olha lá. Pé direito vai pra bola, goleirão no centro do gol, Dinho bateu, gol do São Paulo, cobrando penalidade máxima, batendo com muita precisão. Do São Paulo ainda, quem sabe, na última chance, Kaká, o Jura tá livre, Kaká, agora virou Jura, gol do São Paulo! O terceiro do São Paulo, quando o Kaká enrolou, enrolou, enrolou e a bola acabou caindo no pé do Jura. Bandeirantes, o canal do esporte.